Vamos falar da carteirinha do idoso. Quem tem direito? Idosos a partir de 60 anos de idade, com renda individual de até dois salários mínimos, que estão inscritos no Cadastro Único do Governo Federal. Os idosos que desejam fazer a carteira do idoso, que já estão inscritos no Cadastro Único, podem procurar o CRAS do seu território ou através do site www.carteiradoidoso.cidadania.gov.br. Os idosos que ainda não fizeram a inscrição no Cadastro Único poderão procurar o setor do CadÚnico Único, localizado no prédio da Secretaria Municipal de Assistência Social, ou o CRAS de Barra Nova. A Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos comunica que a coleta de lixo na sede já está sendo feita com dois novos compactadores de alta capacidade. Os resíduos serão recolhidos de segunda a sábado em toda a cidade a partir das seis e meia da noite. A Secretaria orienta a população para não colocar o lixo nas calçadas nem antes e nem muito tempo depois do horário para evitar que animais destruam as sacolas, sujando novamente as ruas. Fique atento ou atenta ao horário que o caminhão passa na rua e coloque o lixo próximo desse horário. A Cidade Limpa depende da colaboração de todos. Uma campanha da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos. Identidade Jovem é um programa do governo federal conhecido como ID Jovem, que garante o acesso a eventos de cultura e esportes aos jovens cadastrados pagando apenas meia entrada. E também assegura a gratuidade de passagens em viagens interestaduais. Não é o máximo? Quem tem direito? Jovens de 15 a 29 anos pertencentes a famílias com renda mensal de até dois salários mínimos e que estejam inscritos no cadastro único do governo federal, independente de estarem ou não matriculados em uma instituição de ensino. Como solicitar o documento. Para solicitar este benefício, o jovem deve baixar o app ID Jovem 2.0 através do site idjovem.juventude.gov.br, barra Mt. Ifen ID. jovem ou procurar o CRAS do seu território. Os jovens que ainda não estão inscritos no Cadastro Único poderão procurar o setor de Cadastro Único na Secretaria Municipal de Assistência Social e CRAS Barra Nova, junto ao responsável familiar. Boa sorte, jovens. produtores ou qualquer pessoa que use agrotóxicos o descarte das embalagens vazias deve ser feito em postos de recebimento indicados pelo revendedor na nota fiscal do produto é necessário que as embalagens vazias sejam descartadas em locais adequados e apropriados para a coleta deste tipo de material. Ações simples como essa evitam riscos à saúde humana e sérios danos ao meio ambiente. O planeta é a nossa casa. Vamos cuidar bem dele. Uma campanha do Departamento de Meio Ambiente da Secretaria Municipal de Agricultura de Barra do Choça. Este programa é de total responsabilidade dos seus idealizadores. Atenção comunidade de Barra do Choça. Está entrando no ar Rádio da Gente, o programa de rádio da administração municipal de Barra do Choça. Informações, prestação de serviços e tudo o que acontece na gestão pública municipal aqui no seu rádio. Rádio da Gente, todas as sextas-feiras, das 11 da manhã ao meio-dia. Apresentação Isaac Gregório e Paula Freire. Produção Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Barra do Soça Rádio da Gente, a Prefeitura de Barra do Soça ligada em você. Rádio, Rádio da, da Gente. gente. Olá, muito bom dia para você que está conosco na nova Dimensão FM. Hoje é dia 13 de maio de 2022, exatamente 11 e 04 e chegamos para mais um programa rádio da gente. Esse é o programa da Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Barra do Choça. Eu sou a Alexia Leite e tenho a honra de ter aqui comigo, dividindo a apresentação do programa, Isaac Gregório e o nosso sonoplasta Augustinho Moreira. Portanto, fique conosco até o meio-dia para muitas novidades. Tudo que é destaque no setor público municipal, você fica sabendo aqui no nosso programa. E hoje nós vamos falar sobre um assunto que todos querem saber. Isaac, fala pra mim, você já separou sua blusa quadriculada? Muito bom dia, Alexia. É 11 horas e 4 minutos. Bom dia, a você que está escutando o nosso programa Rádio da Gente. Alexa, há muito tempo. Que coisa né? boa. Já tô com a camiseta quadriculada, já comprei meu chapéu de palha. Olha só. Porque esse ano promete. Com certeza, esse ano. <laughs> promete muito. Né? Isso. Então, nessa 27 edição do nosso programa hoje, nós vamos falar um pouquinho sobre o São João de Barra do Choça. Já está aqui do meu lado Nereu Ferreira, ele que é diretor de esportes de Barra do Choça, mas também, Nereu é um pouco, um pouco faz de, tudo. Faz é de nosso, tudo. É o nosso Severino. É né? o <laughs> <Sim, sim. risos> nosso Severino. E ele também trabalha ornamentando a cidade. Nós vamos saber como está o processo de ornamentação para, para os festejos juninos aqui de Barra do Choça. Então é. sejam bem-vindos, 11 horas e 5 minutos, está começando o Meu, o Seu, o nosso Rádio da Gente de hoje. Maravilha. E você quer saber mais novidades? Então vamos aos assuntos que são destaques no programa de hoje. Com certeza. Secretarias de Agricultura e Infraestrutura realizam intensa limpeza no Rio Catolé. É neste sábado, dia 14. 14, o sábado cultural no distrito de Barra Nova com atrações musicais e feira de artesanato. E começa hoje, Alexia. Tem tem evento lá hoje. Hoje já tem. Um show de louvor. Ai que Hoje bom. daqui a pouco a gente fala sobre isso aí. Vamos. Vigilância ver. epidemiológica realiza mais uma ação de bloqueio contra doenças transmitidas pelo mosquito da dengue no bairro Nova Esperança. Prefeito Oberdan Rocha e governador Rui Costa assinam um convênio para ampliar e melhorar atendimentos das unidades de saúde. Essas e outras notícias a partir de agora no programa Rádio da Gente. Nós vamos a um breve intervalo e voltamos já já com mais informações para você. Muito bem. Vamos falar da carteirinha do idoso? Quem tem direito? Idosos a partir de 60 anos de idade, com renda individual de até dois salários mínimos, que estão inscritos no cadastro único do governo federal. Os idosos que desejam fazer a carteira do idoso, que já estão inscritos no cadastro único, podem procurar o CRAS do seu território ou através do site www.carteiradoidoso.cidadania.gov.br. Os idosos que ainda não fizeram a inscrição no cadastro único poderão procurar o setor do caso Único, localizado no prédio da Secretaria Municipal de Assistência Social, ou o CRAS de Barra Nova. A Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos comunica que a coleta de lixo na sede já está sendo feita com dois novos compactadores de alta capacidade. Os resíduos serão recolhidos de segunda a sábado em toda a cidade a partir das seis e meia da noite. A Secretaria orienta a população para não colocar o lixo nas calçadas nem antes e nem muito tempo depois do horário para evitar que animais destruam as sacolas, sujando novamente as ruas. Fique atento ou atenta ao horário que o caminhão passa na rua e coloque o lixo próximo desse horário. A Cidade Limpa depende da colaboração de todos. Uma campanha da Secretaria Municipal de, de Infraestrutura, infraestrutura e, e Serviços Públicos. públicos. Identidade Jovem é um programa do governo federal conhecido como ID Jovem, que garante o acesso a eventos de cultura e esportes aos jovens cadastrados pagando apenas meia entrada. E também assegura a gratuidade de passagens em viagens interestaduais. Não é o máximo? Quem tem direito? Jovens de 15 a 29 anos pertencentes a famílias com renda mensal de até dois salários mínimos e que estejam inscritos no cadastro único do governo federal, independente de estarem ou não matriculados em uma instituição de ensino, como solicitar o documento. Para solicitar este benefício, o jovem deve baixar o app IDJovem 2.0 através do site idjovem.juventude.gov.br, barra Mt. id IFEN Jovem ou procurar o CRAS do seu território. Os jovens que ainda não estão inscritos no Cadastro Único poderão procurar o setor de Cadastro Único na Secretaria Municipal de Assistência Social e CRAS Barra Nova, junto ao responsável familiar. Boa sorte, jovens! Você percebeu como as ruas do Centro de Barra do Choça estão bonitas, bem pavimentadas e sinalizadas? Pois é, mas a sinalização só faz sentido se for devidamente respeitada. Quando as pessoas colocam um dos pés na faixa de pedestre, significa que o motorista é obrigado a reduzir a velocidade até parar. Essa atitude pode preservar muitas vidas. Motorista, seja cordial e dirija com cuidado no trânsito da nossa cidade. Respeite a vez do pedestre. Trânsito seguro responsabilidade de todos nós. Uma campanha da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos. Muito bem, 11 horas e 10 minutos, voltamos com o programa Rádio da Gente, agora com a previsão do tempo. Olha, já vou te, te, já vou te adiantando. O programa hoje está recheado de informações importantes para você. Inclusive, hoje pela manhã, o prefeito Alberta Rocha assinou duas assinaturas né, para ampliações de creches municipais. Daqui a pouco nós, da, nós daremos mais detalhes para você. Só crescendo, o município está bombando. São mais de 100 milhões de investimentos e agora pelo menos um milhão nessas creches que a gente fala daqui a pouquinho. Já são boa. mais de 100 milhões de investimentos e agora mais investimentos que maravilha. chegando. Maravilha! Só uhum. falta agora a festa junina bombar né, para a gente verdade. ficar muito bem na fita. Então, voltamos com a previsão do tempo. Amanhã, dia 14 de maio. A previsão é de sol com chuva de manhã e diminuição de nuvens à tarde. Tá bom, né, Alexia? Tá bom, tá bom. Tá bom, bom demais, porzinho, né? né? São Pedro tá sendo generoso. <laughs> Na manhã, ah, Amanhã, 14 de maio. Nereu já tá me chamando é a atenção. Nereu. Epa, rapaz, hoje é, é sexta-feira, 13. <laughs> Né? Mas só sorte pra gente nesta sexta-feira 13. Amém. Noite com poucas nuvens, amanhã, mínima de 18 e máxima de 27 graus, para amanhã, sábado, 14 de maio. Olha, a situação no domingo não muda muito, não. Que no dia 15, né, a gente vai ter sol pela manhã e a noite também com poucas nuvens. A mínima continua das 18 e a máxima não passa dos 27. Lembrando que as informações são da agência Clima Tempo. Sempre. 11 horas e 11 minutos, 11 e 11 tudo igual. Opa. Alexia, Nereu tá doido pra entrar no ar. Doido. doido. Já até ele. falou aí. <laughs> Rapaz, deu então, 11 11 aí, viu? Né? Tem alguém pensando em você? Tudo igual, 11 horas e 11 minutos. Nereu Ferreira já, se, já tá se apresentando. Bom dia, Nereu. Seja bem-vindo ao nosso dia. programa. É a sua primeira vez hoje, hein? No nosso programa. Demorou Bom dia. aí. A trio maravilhoso. A Alexia, Agostinho. Nossa amiga Isaac, é uma honra para gente estar aqui hoje. Nós. Muito obrigado pelo convite, estar junto com vocês, esse trio maravilhoso. Oh, Parabéns para a administração, né, que tem esse pessoal aqui, que faz um, um excelente trabalho em Barra do Choça graças é, né? para nós a é. funcionários igual a você para nós é uma uhum. satisfação estar aqui hoje né, falando sobre o esporte um pouquinho do esporte um pouquinho da cultura um uhum. pouquinho da ornamentação de Barra do Choça. diante de tudo eu quero aproveitar a oportunidade né, de estar aqui hoje e agradecer ao secretário Eric Fabiano por me dar essa oportunidade junto né, ao prefeito Alberdan e demais amigos secretários né colegas de trabalho eu fico muito grato né por ter essa família na, né? Essa família aqui em Barra do Choça Cada dia que passa a gente vai criando amizades, amigos É isso que é importante O que a gente planta hoje a gente colhe amanhã Exato. Quem nasce para servir serve para viver Então essa é essa forma que a gente tem que fazer De fazer o melhor para Barra do Choça Que nós somos filhos de Barra do Choça E temos que trabalhar, honrar o nosso nome aqui também Falando em servir, Neryl, Já vou abrir para a Alexia fazer a pergunta <laughs> Quando o Eric Fabiano esteve aqui Salvo engano, há duas semanas atrás, faz 15 Sim. dias hoje, né? quando ele falava da equipe, eu, eu, eu inclusive te elogiei. Falei, rapaz, é, ele falou de Nereu, né da sua, da, do seu trabalho à frente do esporte. Falei, Nereu é um cara, bicho, muito solícito, não tem esse momento. Exato. Sem mentira nenhuma, deve estar até gravado lá em algum uhum. lugar. Sem mentira nenhuma. Falei, Nereu é um cara que não tem esse momento que a gente procura Nereu para ele não servir. Isso. E você falando isso aí, isso é muito importante, porque você é um dos caras mais solícitos, de parabéns. É, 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 o, é o Severino. Não tem? É, não eu sei. falo o seguinte: é, precisa de pra... escada, procura Nereu. Vai Tudo. retirar um ar condicionado, procura Nereu, né? Tudo. Nós é pau para toda obra e toda obra tem pau. <laughs> toda hora tem obra, né? Então vamos contribuir, vamos ajudar que esse esse legado fique aí para o pessoal de Barra do Choça. né? E a gente está aqui para isso. A gente foi convocado para isso, a gente está aqui para trabalhar e fazer o melhor para o Barra do Choça. Perfeito, Nereu. Nereu, para quem não te conhece, fala um pouquinho sobre a sua ligação com o esporte, como é estar à frente dessa pasta que é tão importante para o nosso município. Eita, é uma longa história. <laughs> Pode contar. Eu comecei a trabalhar na área do esporte desde os meus 17 anos. Né? E eu trabalhei ali com o Daniel, professor, né? eu trabalhei com o Dema, com o Coca. E naquela época eu era roupeiro da seleção. Né? Depois fui ser massagista, depois fui ser ah, gandula, é. Né? De tudo um pouquinho. A gente vinha contribuindo de uma forma ou de outra, né, nessa questão do esporte. E na gestão de Alberdan, né, ele me convidou, né, na gestão passada, ele me convidou para estar representando o um departamento de esporte. E ali, graças a Deus, né, com a Rejane, né? porque era a Rejane a secretária de administração, né, fiz o meu legado, contribuir pelo esporte e tinha uma honra né de trabalhar também ao lado de muitos secretários que me deu também apoio Sim. a gente não pode deixar de, de esquecer né que essa tem uma parceria tanto no setor de óleo na setor de infraestrutura educação Sim. setor de compras né que tudo envolve essa questão hoje a gente é uma família e essa família a gente precisa de cada um deles para poder nos ajudar em infraestrutura nossa amiga hoje está ali Selma Pedrinho né sempre vem ajudando a gente na porque o esporte precisa de estrutura, uhum. né? precisa também de outros setores. Então, por que não a gente abraçar essas pessoas que também que tá ali no dia a dia nos ajudando, né? Isso. Aí eu tenho um, um né? Voltando essa palavra que você colocou, então assim a gente vem ajudando de formas. É e aí, nessa visão o Albertan, né viu e achou que era a pessoa peça na, na, naquele momento do esporte, né? Trabalhei ali na frente do ginásio de esporte 15 anos eu era o rep representante ali do ginásio, né? E aí a gente vinha fazendo algumas coisas na atividade ali no ginásio, vinha contribuindo, e a gente teve esse convite. E hoje eu fico muito grato de estar aqui também hoje, né? Tanto na gestão passada dele como agora, Ele estar tá ajudando aí o esporte. Eu sei que é uma é uma grande batalha, Nossa, mas é essa sim. batalha a gente tem que buscar e fazer o melhor da gente. A gente tem que se doar, né? Na realidade, uhum. porque assim eu gosto. Vivo e falo. Barra do Shorts é minha casa, é minha vida, então a gente tem que fazer o melhor por ela. Muito bem, você disse que começou como roupeiro. Já Isso. jogou bola ou você era daqueles igua... Rapaz, iguais esse... a Isaac Gregório, ruim de bola? Não, eu brinquei um pouco né, no Ouro <laughs> Verde ali, joguei na época do, do campeonato. Era você pegava um no gol era, era nele. Você Peguei eu... no gol também, joguei na é, linha, cabeça de área, mesmo. mas eu vi que esse não era meu lado, não. <laughs> Como eu, jogador, né? Eu poderia que, achei que eu poderia contribuir de outras formas, né? Graças a Deus, estou contribuindo. Né? A gente não trabalha só na área do esporte, a gente vive em outras situações Verdade, também, é. né? Isso. Como a gente trabalha na administração, eu até a oportunidade de estar ali com o Marco Sabino, com o Alves hoje. Então, assim, faz de tudo um pouquinho. O que cabe a gente contribuir, que faz parte, a gente está ali para contribuir. Porque Barra do choça é Barra do Choça, ele tem, que, tem que fazer o melhor para o Barra do Choça. E eu, eu me coloco dessa forma, e o dia que eu tiver vivo e poder ajudar a Barra do Choça, eu estarei contribuindo da minha forma. A gente sabe é o nosso isso. servidor muito engajado, <laughs> é, é Nereu. 11 horas e 17 minutos, estamos conversando com Nereu Ferreira, diretor de esportes aqui de Barra do Choça. Nereu, você assumiu, né, nessa última gestão, né, a pasta, o departamento de esportes em meio à pandemia, Verdade. Ah, né? Quais foram os principais desafios e as limitações que você considera considera importantes assim que foram? Ô Isaac é uma pergunta muito difícil que você me colocou porque assim a pandemia ela veio para nos ensinar muitas coisas, e, né? Com certeza. E aí quem não pegou essa lição é acredito que não é um ser humano de coração. Então assim muita gente quer o esporte de qualquer jeito. Agora nós que é do setor público a gente tem que saber lidar com essa situação. E responsabilidade. Hum. Sim. Então assim é, tinha pessoas que realmente fizeram eventos, né? E por que a prefeitura não fez? Porque a gente tinha aquela, aquela responsabilidade com, a, com o ser humano. Claro. Então, assim, a prefeitura estava lutando, de um lado, com a pandemia, fazendo várias... Né, todas as situações, hospitais lotados, e a gente não poderia, a prefeitura, ter duas mãos, uma mão fazer uma coisa e a prefeitura fazer outra. Com certeza. Que era a questão do esporte. Então hum. a gente tem que esperar o momento certo para a gente fazer as coisas no momento certo. Não adianta a gente querer ultrapassar as coisas, né? Perfeito. Então tudo tem um momento nas nossas vidas. E nós, por ser um ser humano, nós temos que tentar fazer o melhor para cada si. A gente está aqui para isso, a gente Sim. foi legado para isso, para poder fazer Sim. o melhor. E no momento que a gente não faz o melhor, às vezes a gente fica um pouco constrangido. Mas a gente tem que parar para analisar, ver o que é, está errado e poder corrigir. Então, esse é o momento agora de a gente fazer o melhor para o Barra da Chance, como a pandemia. A gente sabe que não acabou ainda, uhum, mas já, já, deu já deu a tempo, claro. né? Então, assim, nós vamos fazer com sabedoria, com organização. Tudo tem no seu tempo. E a gente está claro. aqui para isso. Maturidade e responsabilidade, com né? Com certeza. Claro. Então os nosso é nossos passam paramente nessa forma, né, claro. Isaac? Tem que ter responsabilidade de fazer as coisas. Claro, com certeza. Não primeiro, adianta a gente querer fazer. Ultrapassar as coisas, porque lá na frente a gente vai pagar uma consequência. A gente não quer pagar essa consequência. A gente quer fazer as coisas organizadas para plantar e para frente a gente colher. Exato. Totalmente. Você falou aí tá da vírus. COVID. Eu gostaria até de pedir licença, porque a gente já vai completar um mês sem novos casos de COVID no oh, nosso glória município. A Deus. E a gente deve tudo isso né, à ação da. Secretaria Municipal de Saúde, uso de máscara constante, a vacinação, viva a ciência, né? Se vacine quando chegar a sua hora. Tome as três doses, porque é importante. Cuidar Muito de isso. mim, né? Se cuidar é cuidar da sociedade, de toda a população. Verdade, com certeza. E ontem, Alexa, foi o dia do Oi. enfermeiro. Isso. né? Aproveitamos aqui para parabenizar. Todos os enfermeiros de Barra do Choça, com né? Certeza. Que estamos escutando agora. Guerreiros. Nossos parabéns, guerreiros. Eu Se outro... não fossem eles, não. nós podíamos estar em Maus Lençóis. Com, com E foi meu dia também, viu, oh, Isaac? <laughs> <rapaz>. Gente, verdade. <laughs> Aproveitava para parabenizar a Nereu Ferreira, né? Que Isso. ontem fez aniversário. Parabéns, guerreiro. Parabéns, ficando, Nereu. Estou ficando velho, velho. Completei, completei meus 22 anos agora. <laughs> não, eu tô com 23? Você mais velho que você, um ano não, só. Não, moço. Funcionário Olha. público. <laughs> Ah, de funcionalismo ah, público. Isso. Ah, <laughs> 22 anos só de prefeitura. Parabéns, 11 horas Fata e 20 minutos. Alex, vamos é, dar um descanso nele para ele tomar uma água. Com certeza. Né, né? E acompanhar uma pequena matéria. Isso, porque a Secretaria de Agricultura e Infraestrutura realizaram uma força-tarefa por meio do Departamento de Meio Ambiente para realizar a limpeza do Rio Catolé. Essa foi uma Ótimo. limpeza realizada em outros momentos das gestões de Aberdãm, mas e ele sempre tem esse cuidado, né? A gestão dele de cuidar dos rios, de ter essa consciência ambiental, porque cuidar dessas riquezas é também cuidar das bacias hidrográficas e do nosso ecossistema. Vamos conferir? A Secretaria de Agricultura e a Secretaria de Infraestrutura, por meio do Departamento Municipal de Meio Ambiente, o Dema, realizaram no início desta semana uma intensa limpeza dentro e fora do Rio Catolém, em Barra do Choça. Estão sendo realizados o alargamento e desassoreamento do rio, com a remoção de entulhos e outras impurezas encontradas dentro e nos arredores. Essa ação visa garantir um espaço limpo e adequado para todo o ecossistema. Assim que todo o processo for finalizado, a equipe fará o reflorestamento da Mata Ciliar com o intuito de preservar um dos rios mais importantes da região. O DEMA ainda pede para a população se conscientizar sobre o descarte incorreto de lixo, como plásticos, madeiras e entulhos nas estradas, matas e rios. Caso precise jogar algo fora e não souber a maneira correta, procure orientações da CIMAG e da CEINFRA. Assim você pode evitar o descarte indevido no meio ambiente. Esse foi o nosso repórter John Ferraz, obrigada pelas informações. Nereu já tem mensagem chegando aqui para você, viu? Maria Helena, moradora ali do centro, disse: não é à toa que é o meu filho, te tem como um filho mesmo. Disse que está muito orgulhosa, está ouvindo a gente. E eu quero aproveitar também para mandar um forte abraço. Para o grupo Terço nos Lares, que hoje completa 27 anos de existência, Nossa. de atuação, não é para qualquer um. Abraço para todas as integrantes, vocês fazem um trabalho social, um trabalho humanitário, assim, incrível, incrível. Parabéns para todas vocês. Um beijo, Valena. Ô, <laughs> oh, Alexa, obrigado. Mãe, mamãe, bom dia, mamãe. Obrigada aí pela. Pelo abraço, pelo o carinho de sempre. Tenha como a senhora, como minha mãe também, né? E gra... não tem ciúmes, não? Não, não. O coração <laughs> o aqui é Irani, grande, né? <laughs> né? Eu quero, Alex, pedir aqui licença e Sim. aproveitar aqui uma oportunidade e mandar um alô para meus amigos, meus colegas lá do setor de compra, na pessoa de Marlúcia, né? Também ali o pessoal da ASCON. Isso. A Secretaria de Administração, Marcos Sabino, Alvesio. Setor de licitação, né? todo o grupo ali da prefeitura, um abraço a todos. Me desculpa que não disse, dá o nome de todos, né? Uhum, tá. Eu não anotei, Quer mas esperar. fica aí abraçada a todos vocês que estão aí nesse prédio. Quero pedir também a licença aos meninos lá da Banderola que estão tá ali enfeitando a cidade: né? Nino, Reinaldo, Paulo Mala, né? El, Caio, né? Buiu, né? e muitos aqueles que estão tá aí também contribuindo pela nossa cidade, né? ali naquele ponto final ali das banderolas, ao nosso amigo Wesley, que está aí à frente do vôlei, o pessoal do basquete, o pessoal do ciclista, que né? já estamos articulando aí para esse ciclista que vem em Barra do Choça. E tem muitas novidades para a área do esporte, campeonato Opa. de futsal, campeonato municipal, campeonato da Zona Rural, segunda divisão, né? graças a Deus a gente está nessa nesse pensamento de fazer o melhor para o nosso município e essas pessoas que estão aqui merecem. inclusive eu te perguntar isso né que o, o município tem apoiado né a gente sabe que é digamos assim a, o números vultosos assim investimentos vai mais para futsal e futebol de campo queria saber é, como é que está a, a pretensão de vocês para outras modalidades esportivas o isaac graças a deus a gente está com uma mente mais aberta né buscando né esses esses parceiros que é o vôlei hoje o basquete o atletismo né, a maratona e isso vem nos puxando né mais poder ter um foco melhor nessas pessoas porque naquela época que o esporte, o esporte de, de futsal era mais né, visto na, na sociedade hoje mais não hoje as pessoas vêm mais em outros lados tem um handebol também que está surgindo né, um, um, um elenco né, um material humano excelente. Uhum. Hoje, a gente precisa de material humano para estar tá fazendo essas atividades, graças a Deus a gente está tendo. Tá, né? Tem uma e, turma também é, batendo basquete, né? jogando basquete isso. semanalmente. E a gente vai estar tá aí fazendo a Copa Café de futsal, estaremos fazendo certo. a Copa Café de handball, de vôlei, né? futsal. E o municipal, que é. A visão né, do campeonato municipal é a grade principal, né? Tá. E fé em Deus, a gente está ali movimentando o estádio né, Paulo Rocha, e que foi tá. um, uma peça principal aí no esporte Barra do Choça, né? Uhum. E deixa aqui né, meu coração aberto para essas pessoas que praticam o esporte, que a gente está aqui. Fazer o melhor para a Barra do Chão, a Barra do Pô, é em primeiro né? lugar. Já pegando essa deixa que você falou né? hum. dessas modalidades esportivas, como é que está o calendário esportivo? Porque o, o calendário cultural já começou a ser pensado, né? Já até agora festeja Festa Junina, no ano passado teve né? o, o Natal iluminado, né? Enfim, já tem também é, shows em praças e tal. Agora o calendário esportivo, como é que está sendo pensado? Pois é, aqui a gente está com a programação nos 60 anos de Barra do Chão, agora é em hum. junho, né? Só que as atividades maiores a gente vamos deixar para o segundo semestre, porque a gente vai focar agora o São João né? Perfeito. e o aniversário da cidade. Não uhum. adianta a gente querer fazer tudo uhum. de uma vez e a gente não, é, não acompanhar essa situação toda. né? Uhum. Então a gente está aí junto com o departamento de, de, de esporte né? para estar tá dando esse apoio, essa realização, junto com a Secretaria de Administração, que é o nosso secretário Eric Fabiano, está uhum. né? dando total apoio. Ao esporte, né? Obrigado aí, secretário, pela força. O prefeito Albertan também já deu tudo ok. Né? A gente já está esperando esses momentos de a gente se organizar, a né? está na licitação de material esportivo, está na licitação de vários outros né? que venha né, se organizar nesses eventos. Tá legal. É, Nereu, você comentou sobre o calendário esportivo, né, para esse segundo semestre, mas quais ações já estão sendo desenvolvidas, quais práticas esportivas abertas ao público, as pessoas que têm interesse, querem participar? Bem, Alex, bem colocado, né? A gente está ali já abrindo o espaço do ginásio, desde a partir do dia segundo dia 2 de janeiro a gente abriu o ginásio de esporte né? uhum. as pessoas já estão utilizando ali o espaço batendo suas barbas, tem o um pessoal da dança né tem as escolas que estão utilizando o espaço que é o Educa Portal do Saber né o Dara Viana né? são pessoas que estão ali já utilizando esse espaço está se, se organizando tá. tem ali a quadra José de Lauro também que faz parte né já está ali utilizando para a comunidade Vamos buscar agora a quadra do Cafezal. Vamos se liberar essa quadra, né? Barra Nova já está tendo utilização também na quadra, né? Então assim, a gente vamos começar a criar aquelas reformas, né? Para estar tá começando os campeonatos, as atividades, né? Que estão tá ali programado na Departamento de Esporte. Maravilha. As pessoas que querem fazer essa prática esportiva né, e querem um espaço, né? Que um espaço seja disponibilizado por vocês da, do, do poder público. O que deve fazer? A quem procurar? Nos procurar ali, né? No ginásio de esporte, tanto na quadra. Lá das o seu QG, Aulas. né? O seu quartel é general isso. é lá. A gente vai estar ali é, tá. criando ali a sala do departamento, no ginásio, né? Uhum. E ali a com a equipe, né? Aguardando ali igual o Cristo Redentor, de prazos abertos. <laughs> as pessoas que chegam lá, né? A gente chega bem. Pode chegar lá a nos procurar. E... Lembrando, Isaac, que é, as nossas atividades, como está programado para o segundo semestre, é os campeonatos, certo, né? os campeonatos. E vai ser os campeonatos mesmo, bem organizado, bem estruturado. Quando você fala de campeonatos, é interbairros ou envolve a zona rural, como é que é? Envolve tudo em geral. Basquete, handebol, vôlei, futsal, campeonato da zona rural, municipal. Certo. Tudo isso vai estar envolvido no segundo, segundo semestre maravilhoso, tudo será pensado 11 horas e 29 minutos estamos conversando com o diretor de esportes de Barra do Choça, Nereu Ferreira Nereu, falamos bastante sobre esporte, agora tem uma coisa que não vai mentir aqui pra Alexia Por favor. tem uma coisa que eu ainda não vi você fazendo aqui na Barra, ele hum. faz de tudo Alec, mas tem uma coisa que eu não vi ainda o que foi dançar forró <laughs> eu não vi Nereu dançando forró ainda rapaz, não vem me é dizer sim, que você é pé de é valsa não vai acreditar. eu um dos maiores dançarinos <laughs> de Barra oh, do Choça rapaz <laughs> Quando eu era pequena tinha um colega lá dançando lambada, lá, né? <laughs> e yeah, é. Yeah. Rapaz o forró tá no sangue, tá na veia, né? Uh -huh. E Tá chegando, né? Vamos. Tá cont... chegando, né? Vamos tá botar perto. aí a, a data aí, né? Vamos contar aquela contagem regressiva, é, contagem né? Contagem regressiva, e já Vamos buscar esse forró que vai ser top. Beleza, já vamos falar sobre. Eu, eu vou falar até das atrações que tá vindo aí. Meu Deus! Posso Deus falar Deus ou céu, não? Por essa a gente não esperava. Já tem atrações fechadas aí, né? Dá uma segurada que a gente Segura. vai querer saber. Mas enquanto você toma uma aguinha, a gente já vai chamar a segunda matéria, né, Isaac? Eu acho melhor não, deixar para amanhã. Não, você certo, vai cara, falar. <laughs> Ô Isaac. É, você já tá preparado também para dançar um forró nesse ritmo aí de Nereu? Com certeza, eu sou pé de valsa. É, Meu se prepara, você não é o melhor dançarino? Agora não. sábado, dia 14. Pode se aprontar, porque vai ter o Sábado Cultural às 18 horas, lá em Barra Nova. Vai ter feira de artesanato, shows e muita comida. Vamos saber mais detalhes na reportagem de John Ferraz? Neste sábado, 14 de maio, o Departamento de Desenvolvimento Econômico preparou uma programação incrível em Barra Nova. A partir das 18 horas, na Praça São João Batista, acontecerá o Sábado Cultural e mais uma edição da Feira de Artesanato. Na noite, você vai curtir shows ao vivo dos artistas Rodrigo Santos, João Andrade e Jailton do Carmo. Não perca este momento de prestigiar os artistas da nossa terra e adquirir o seu artesanato. 11 horas e 31 minutos, programa Rádio da Gente. Desta sexta-feira 13, que não é tão que não tem nada de azar. Estamos com o Nereu, estamos falando sobre esporte, falando sobre a ornamentação de São João, que nós já vamos saber, já já de Nereu, como está sendo essa ornamentação, por onde começou, como é que vai ser, tudo direitinho, viu, Alex? Uma sexta-feira 13 de boas notícias, de, bom, de coisas boas Parabéns. lá em cima. Maravilhoso. Mas eu não posso esquecer de mandar um alô muito especial para a comunidade do Pau Brasil, especialmente para os servidores da escola Jorge Delano. E aqui eu vou ter que falar alguns nomes, as Meninos da secretaria Natália e Wanda, as da cantina Clarice e Daniela, as censoras Carla e Mayane. as faxineiras Dilma e Luciene, os pedreiros que estão finalizando as obras naquela escola e a gestão escolar, nos nomes de Eli, Clarice e Alexson. Um forte abraço para vocês, gente. Maravilhoso! 11 horas e 32 minutos. Para a gente, já estamos encerrando daqui a pouquinho a gente volta só para matérias, mas ainda estamos conversando com o Nereu Ferreira, diretor de esportes. Nereu, como está a ornamentação para o São João? Porque 60 anos esse ano Barra do Choça faz aniversário de 60tinha. Né? nós teremos um grande São João com Exato. a volta de barracões né? com, a, com a volta de ruas ah, ornamentadas maravilhoso Nós vamos, o tema, não é à toa que o tema é resgatando a tradição né? porque nós queremos aquele São João que nós tínhamos antes né? aquele, aquele aconchego gostoso e aquele forró que só o barrachocense sabe fazer e, mas tudo isso começa com a ornamentação isso. como é que está sendo? e sobra para Nereu também, apesar de ser um departamento <laughs> de esportes a ornamentação sobra para você e a sua equipe. Como é que está sendo isso? A gente aí? já Oi. começou a ver umas bandeirolas colorindo o céu, né? Então, como é que está funcionando? Velho? Verdade, Isaac. Verdade, Alexa. Né? Para nós é uma satisfação, velho, fazer parte dessa, dessa, dessa ornamentação de contribuir pelo São João de Barra do Choça, porque o São João tá na veia. Velho. Com certeza. É, verdade. O é forró está o... na veia do Barra do Choça. A Jacinto. gente é forrozeiro. É, verdade. Barra do Choça já em... falou. Botou um teclado lá, uns já, o povo já aparece <laughs> um para fazer o forró, né? E assim, para nós que tá aí a, na frente da, da administração, junto com o pessoal, né? Pra gente ter aquela honra de estar tá contribuindo. E amanhã ou depois a gente deixar nosso legado. Eu faço, não que nada eu contribuí com coisas claro, boas, né? né? E a gente tá aqui para plantar e colher coisas boas. E aí a gente começamos ali já pela a entrada e saída, né? E saída de barra e entrada que vem de conquista, né? Sim. A gente está dando já uns, uns... Deixamos ali já uns, uns pequenos lembretes para aquelas pessoas que já querem dançar o forró, né? Hum. Que já é o um lembrete ali do São João. Uhum. Quem, quem tem onde tem São João tem banderola, tem ah, balão. Eu adoro. Né? Tem comidas é. típicas. Sim. Tem tudo de aquilo que a gente gosta do São João. E a gente vamos começar ali descendo, vamos pegar ali a praça. Vamos já está chegando, chegando na Castro Alves ali? Estamos chegamos na Castro Alves já boa, e vamos fazer boa. um trabalho ali. Ela é, ela é legal para ornamentar, que é redonda, né? Ficou uma ornamentação uhum. bonita. E ali assim. ficou umas árvores ali atrapalhando, mas na mão é que pode estar tá contribuindo, ajudando ali naquelas partes do pessoal, né? Daquele comércio ali também, que chama né, o comércio de Barra com do Chó. Beleza, dá um esquentado. E a partir de segunda-feira a gente está comprando as banderolas, está ali já contribuindo com mais banderolas na cidade. Pronto, daqui a pouquinho a cidade vai estar linda né, para receber veja. as grandes atrações que nós esperamos para este ano para comemorarmos os nossos 60 anos Com fé em de emancipação Deus. política. Dia 30 de maio, a gente deixa aí a cidade praticamente. Ai, Olha, que já data, né? E eu ia te perguntar se tinha data para o término dessas decorações. Dia 30 de maio, Já pode terminar esperar isso, a cidade toda senhora. colorida. Ai, Com que coisa é boa. Nós tivemos um internauta que. Que comentou o seguinte: não vejo a hora de poder escutar o vento batendo nas banderolas. Isso para mim é São João. Ai, que coisa gostosa. Outra coisa, Nereu, esse ano a decoração de São João não ficará só na sede, né? Não será restringida a sede. Quais as outras localidades que receberão Pronto, essa decoração? Pronto. Se dá distrito de Barra Nova, uhum, também no Cafezal. Ótimo. Né? Provavelmente Santo Antônio 1, Santo Antônio 2. Ai, que beleza. Né? E boa vista, tem ali também. Ah. Boa um, no caso do Santo Antônio? Não, tem outro ali pertinho de Santo Antônio. Larga Nova. Não, não, esqueci o nome. Te, de lá para cá. Muritiba também. O decoração né? tá chegando, Muritiba. Ah, Estamos lá, vamos estar tá contribuindo. Tem também ali no. É, Larga Nova? Onde para cá? Ah, aqui. Bairro bairro Ouroville, Ouroville, montes. Muito bom. Vai estar lá também. Com fé em Deus, que né? Bom. O departamento de administração já está pensando nessas formas de estar tá contribuindo também, né? Nesses uhum. locais, que é muito importante. Não com só certeza. a sede, mas também a zona hum. rural, que também é nossa família, com é nossas certeza. amigas, nossos colegas. Não podemos esquecer essas pessoas lá também. E Sim. neste governo é uma obra aqui e outra na zona rural no distrito, com nos Com certeza, São é isso mesmo. Né? A, Era... a creche Fidelis Pereira, inclusive, foi assinador de uma ordem de serviço para ampliação. E Alex, só, só para só não esquecer. Hum. 11 horas e 37 minutos. Nereu, falta agora, falta aprender a dançar forró agora, que você dançava lambada, ah, né? Rapaz, gente. Sou, sou o maior for, dançador de forró, rapaz. Eu tô eu fortinho aqui, mas não consigo dançar no mínimo uns dois minutos. Não <laughs> sei, não. Então, 11 horas e 37 minutos, Alexia. Né? Deixamos, vamos deixar agora esse espaço final para Nereu fazer as suas considerações, né? Eu quero aproveitar aqui o momento, né, de agradecer a você Alexa, a você Isaac, a Agostinho, pela oportunidade, né, E se precisar de nós, estaremos aqui de novo outras vezes, né, para falar sobre o Melhor de Barra do Choça. E quero deixar aqui uns abraços, na né, especial. Fica à vontade. A Marluça a Selma, à Eric, ao prefeito, ao Wesley do Vôlei, o pessoal do Handebol, do Basquete. Né, do pessoal Chica e do Ciclista, Valmir da Prefeitura, né, essas pessoas que vêm aí contribuindo com a gente, nos ajudando no dia a dia. Né? A anino trabalha com a gente, a Romário, Aragão, né, Paulo, as meninas que faz lá nosso dia a dia o nosso café, fazem nosso serviço ali no ginásio, né? a Arneide, é, Vânia e Jamile. E o rapaz ele que trabalha na quadra com a gente, Dipa. Um abraço a todos vocês e que venham nos ajudar, né, contribuir né, pelo esporte. Ajudar o dia a dia essas pessoas que merecem né, a gente estar tá à frente do esporte. Muito obrigado a todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Estou aqui à disposição de vocês precisar de mim. Aqui. Muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês e falar assim, igual o Soares, um beijo do gordo no coração de cada um de vocês. <laughs> Obrigada, Nereu. eu amei tudo em dobro para você. Então, quem tem algum movimento independente, esportista, pode te procurar para receber apoio. Vocês têm apoiado essas iniciativas, né? Só Com pra certeza, gente Alex, a gente tá aqui para isso, a gente foi, uhum. né, é, tá aqui, a gente foi. Nomeado para isso, para fazer o melhor sim. para a Barra do Chossa, né? Sabemos que temos dificuldades, sim, sim. mas dentro dessas dificuldades, a gente está aí para fazer o melhor. A gente se doar nessa situação. Para nos procurar, que estamos aqui igual Cristo Redentor, de, braço de braços aberto. abertos. Amém. <laughs> André, só para deixar claro, a ornamentação nos povoados no distrito vai ser concomitante a daqui? Ou depois que ornamentar a sede, vai ornamentar essa isso essa aí. Isso, a ideia nossa é com. Como, Primeira sede, né? e depois a gente buscar essa zona rural para a gente poder estar tá contribuindo também. Prontinho. Então sim, fechou. Sim. 11 horas e, e 39 minutos. Conversamos com Nereu Ferreira, diretor do Departamento de Esportes de Barra do Choça. Alexa, eu posso À vontade. Deve. Desculpa aqui, eu vou mudar. Alexa, um... você fez aniversário ontem, tem todo o direito hoje. Né? Vou mandar aqui um, um... hã? Pode de... Pronto Pode pedir Pronto. Eu quero mandar aqui um beijo para minha esposa, Maria Aparecida, né? A famosa aí na Barra Cida, Cida Salgados. salgados. Hum, Obrigado, meu amor. Aí, Também, né? Meu filho Cauã, meu filho Caio, minha mãe né? E meus irmãos, a família toda, e um abraço a todos vocês aí, que papai do céu continue abençoando nós nessa vida aí. Valeu, beijos. São quantos irmãos, Nereu? Né, Ao todo, Quanto 16. Tem? Ao todo, 16 irmãos. 16. 16. Não sabia, Alex. Família é a Família é grande. Sobrinho, eu acho que tem uns 50 aí, mais ou menos. Que benção. É, tá chegando uns 50. Cê se eu não tivesse 50, o nome aqui de cada, Se fosse, ah. nomina, fosse falar nominalmente aqui. Né? Por eu isso acho que ele falou, não, abraço aos é, meus irmãos. Aos é, porque é, <laughs> muitos, são muitos, né? E para contar, só pode contar de noite quando estiver dormindo, porque durante o dia não tem como contar, né? Verdade. Mas obrigado aí pela presença de vocês aí na minha vida, viu, meus amores? Fica com Deus. Abraço Nereu, 11 horas e 40 minutos. Alexa, vamos a um rápido intervalo? Vamos E sim. voltamos já? Pronto. Rádio da Gente. Rádio da Gente. Vamos falar da carteirinha do idoso? Quem tem direito? Idosos a partir de 60 anos de idade, com renda individual de até dois salários mínimos, que estão inscritos no Cadastro Único do Governo Federal. Os idosos que desejam fazer a Carteira do Idoso, que já estão inscritos no Cadastro Único, podem procurar o CRAS do seu território ou através do site www.carteiradoidoso.cidadania.gov.br. Os idosos que ainda não fizeram a inscrição no Cadastro Único poderão procurar o setor do caso Único, localizado no prédio da Secretaria Municipal de Assistência Social ou o CRAS de Barra Nova. A Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos comunica que a coleta de lixo na sede já está sendo feita com dois novos compactadores de alta capacidade. Os resíduos serão recolhidos de segunda a sábado em toda a cidade a partir das seis e meia da noite. A Secretaria orienta a população para não colocar o lixo nas calçadas nem antes e nem muito tempo depois do horário para evitar que animais destruam as sacolas, sujando novamente as ruas. Fique atento ou atenta ao horário que o caminhão passa na rua e coloque o lixo próximo desse horário. A Cidade Limpa depende da colaboração de todos. Uma campanha da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos. Identidade Jovem é um programa do governo federal conhecido como ID Jovem, que garante o acesso a eventos de cultura e esportes aos jovens cadastrados pagando apenas meia entrada. E também assegura a gratuidade de passagens em viagens interestaduais. Não é o máximo? Quem tem direito? Jovens de 15 a 29 anos pertencentes a famílias com renda mensal de até dois salários mínimos e que estejam inscritos no cadastro único do governo federal, independente de estarem ou não matriculados em uma instituição de ensino, como solicitar o documento. Para solicitar este benefício, o jovem deve baixar o app IDJovem 2.0 através do site idjovem.juventude.gov.br, barra Mt. id IFEN Jovem ou procurar o CRAS do seu território. Os jovens que ainda não estão inscritos no Cadastro Único poderão procurar o setor de Cadastro Único na Secretaria Municipal de Assistência Social e CRAS Barra Nova, junto ao responsável familiar. Boa sorte, jovens. São produtores ou qualquer pessoa que use agrotóxicos. O descarte das embalagens vazias deve ser feito em postos de recebimento indicados pelo revendedor na nota fiscal do produto. É necessário que as embalagens vazias sejam descartadas em locais adequados e apropriados para a coleta deste tipo de material ações simples como essa evitam riscos à saúde humana e sérios danos ao meio ambiente o planeta é a nossa casa vamos cuidar bem dele uma campanha do departamento de meio ambiente da secretaria municipal de agricultura de barra do choça esse é o seu programa rádio, rádio da, da gente, gente. 11 horas e 44 minutos, voltamos com o programa Rádio da Gente. Olha, a Nereu tá aqui ainda, Alexia. Gostou tanto do programa que continua aqui. Oi, gente, Nereu né? é uma graça. Nereu, por que você ainda não foi embora? Pô, Alexia, eu recebi uma mensagem aqui da minha sogra. <laughs> e eu tenho que mandar um abraço para ela, né, minha sogra? Minha sogra caiu do céu, rapaz. Né, minha sogra? A vassoura não quebrou, não, viu, minha sogra? Ou <laughs> quebrou, minha sogra. Fala aí. Um abraço, um beijo aí para minha família também. Valeu, minha sogra. Qual o nome ah. dela, Nereu? Dona Tereza. Olha, Dona, Dona Tereza. A mãe minha... dos Black. É isso, Nossa. minha sogra caiu do céu, viu, gente? A vassoura quebrou. Opa, não era pra falar isso, não. Valeu, minha sogra, um beijo. Um beijo do gordo. Um beijo. 11 horas e 45. Continuamos com o programa Rádio da Gente. Alex, a semana passada nós fizemos uma homenagem para as mães. Exato. Barrachoacenses, né? Mães de servidores, de amigos, Sim. né? E de outras pessoas. Né? Tem alguns áudios que não deu tempo de passar a semana passada Sim. que nós vamos reproduzir hoje. Nós ainda né? estamos recebendo áudios né, de filhos que queiram homenagear suas mães. Então, se você quer homenagear sua mãe aqui na rádio, pode mandar o seu áudio para as redes sociais da prefeitura, tanto no Facebook como no Instagram. Pode mandar que a gente vai passar aqui. É o mês de maio, né? É o mês das é mães, né? o mês né? das mães. Então, continuamos com esta campanha. Com parabenizando certeza. as mães baixos essas guerreiras. Isso. Vamos pro primeiro? Olá, bom dia! que é Dinha do bairro Ouro Verde na escuta aqui do programa? Quero é, desejar um feliz Dia das Mães para minha mãe, a minha amada Dalva e todas as mães deste mundo. Um abraço e com Deus. Olha, Dinha, nossa ouvinte fiel, homenageando sua mãe Dalva. Que alegria! Parabéns, Dona Dalva! Um abraço para o bairro Ouro Verde. A gente tem mais áudio por aí? Venho aqui deixar meus parabéns a esta mulher guerreira, mulher exemplar, um referencial para mim e, creio, para toda a minha família, né? Aqui é Hernando que está falando. E venho aqui homenagear minha mãe, Sidalva, né? Que, em questão, também se fez vereadora por cinco mandatos. Mas eu venho aqui lisonjear o papel da mulher, da guerreira. Uma mulher que desde muito nova traçou seus objetivos e foi à luta. E por isso se minha mãe, mulher exemplar. Eu tenho o maior orgulho de estar aqui hoje, deixando algumas palavras né diante de tudo daquilo que a senhora é digna. Eu me limito aí a um minuto da minha fala para te homenagear como um ser humano ímpar. Nesta terra. Parabéns, minha mãe. Parabéns todas as mulheres por mais este dia que abrilhanta a existência de vocês nessa terra. Um forte beijo e um abraço no coração de minha mãe, Sidalva, e de todas as mães. Esse foi o servidor Hernando que mandou sua mensagem para a mãe, a vereadora Sidalva. Parabéns, Sidalva, nossa representante feminina na Câmara Legislativa. E aí, Isaac? O que 11, vem a seguir? 11 horas e 48 minutos. Hoje, Alexia, Oi. lá na Secretaria de Educação, o prefeito Alberto Rocha, hoje dia 13, sexta-feira 13. Só coisas olha boas. Olha a notícia boa que nós ah. tivemos, né? O prefeito Alberto assinou duas ordens de serviço para ampliação né, das Sim. creches Sheila Teixeira e Fidelis Pereira, em Barra Nova. Claro que essa ampliação inclui equipamentos, não é, não é só a estrutura Ótimo. física, né? Uhum. Mas também a, é, bem o parque, é o parque computacional de todas essas creches. Ótimo. O valor, Alexia, ah. mais de um bilhão de reais nas duas creches. Meu Deus, é muito investimento. Uma 700 e pouca, outra 300 e pouco. E ainda tem a creche do povoado cafezal, né? que o prefeito ainda vaz na ordem de serviços. Em breve nós daremos essa notícia aqui. É então muito hoje trabalho. Muito trabalho e responsabilidade Muito social. Muito responsabilidade. Né? 11 48. portanto, as creches Fidelis Pereira né? e Sheila Teixeira vão ser ampliadas as ordens de serviços. Foram assinadas hoje em Barra do Choça. Perfeito. Isaac, outro assunto que precisa sempre da nossa sensibilização e atenção Sim. é o cuidado com água parada e claro. recipientes que possam acumular água da chuva. E para combater os focos do mosquito e eventuais doenças que venham a surgir, a Secretaria de Saúde, em parceria com a Vigilância Epidemiológica, realizou mais uma ação de bloqueio. Dessa vez foi lá no bairro Nova Esperança. Vamos entender o que aconteceu na reportagem de Levi Silva. A Prefeitura Municipal, por meio da Secretaria de Saúde e Vigilância Epidemiológica, realizou, nesta última semana, mais uma ação de prevenção contra arboverosas, dessa vez no bairro Nova Esperança. A atividade contou ainda com a parceria do Setor Municipal de Combate à Dengue. A ação de bloqueio acontece estrategicamente quando há casos notificados das arboverosas, como dengue, chikungunya, zika e febre amarela urbana, doenças transmitidas pela fêmea adulta do mosquito Aedes aegypti. Na última semana, o bloqueio foi feito na área do Novo Esperança, após a notificação de mais uma suspeita de dengue, a fim de garantir a saúde da população da localidade e minimizar as possibilidades de existência e proliferação do vírus. Técnicos da vigilância e do setor de endemias se deslocaram para realizar essa ação, que acontece a partir do registro das arboviroses nas unidades de saúde de cada bairro. Levi Silva para o rádio da gente. 11 horas e 50 minutos. Esse foi Levi Silva, o nosso repórter de todas as horas aí, de todos os <laughs> programas. 11 horas e 50 minutos. Alexia, tivemos uma reportagem falando a respeito do Sábado Cultural em Barra Nova. Perfeito. Né, amanhã. Agora, hoje também tem, tem evento em Barra Nova. Sim. hoje é a sexta de louvor isso é muito né? bom o departamento né, de desenvolvimento econômico junto a, a, ao departamento de cultura e com a Semagre estão promovendo hoje inclusive ah. além, das, além do louvor Sim. além do louvor deixe-me ver aqui até os, estarão lá os pastores Solangeu Barros e Sim, também Isaac Lima né Sim. E, e também as, os grupos de louvor, fontes de água viva e chamados para adorar, né? fazendo aquele louvor maravilhoso, né? abençoando aí toda a comunidade, toda, de toda, toda, todas as pessoas do entorno e do distrito de Barra Nova. Muita Parabéns dança, coral, né? Grupos de louvor, como você colocou, Adsa Brasil e Fonte de Águas Vivas. Tudo isso vai ser às 18 horas, nessa sexta-feira, na Praça São João Batista. E o plus, o a mais que vai ter, é a feira de artesanato. Que isso. coisa linda, as artesãs sempre embelezando esses momentos. Maravilhoso. 11 horas e 51 minutos. Nós temos a matéria, Alexia. Oi. A respeito. É... Deixa eu ver qual é o nosso assunto da próxima matéria, Alex. Eu acho. Augusto, tem o. Que é o convênio firmado entre o município da Barra e o governo do estado. Hum, tá e... esperto, hein, Alex? <laughs> no último dia 9, segunda-feira, o prefeito Alberdão esteve em Salvador para assinar esse convênio. A solenidade ah. da assinatura reuniu prefeitos e autoridades no auditório da Secretaria de Infraestrutura, lá em Salvador. Vamos ouvir um pouquinho mais? Vamos. Inclusive, Alex, e falando em hum. convênio, né, o prefeito Alberto Rocha também ontem, saiu ontem, no Diário Oficial do Estado, né, que foi homologado, né, foi homologado a ordem de serviço para a. Eu diria que já para o início, para os próximos meses, Sim. já deve começar a pavimentação da estrada Barra Conquista. Hum, então, no dia, março, no, dia, no dia 10 de março, no dia 10 de março. Né, é, uma empresa ganhou a licitação o processo licitatório uhum. né, e agora foi homologado Perfeito. e lembrando que né, não é só não é só pavimentação Barra Conquista para você que é ciclista Alexia Sim. para Marluce para outros grupos né, que Fabiana. estão praticando ciclismo inclusive Nereu está aqui Isso. ainda conosco né ele que é do Departamento de Esportes os ciclistas Nereu terão 15 quilômetros de ciclovia né, Gente. na pro... Na, nessa pavimentação Isso é música para os nossos ouvidos viu? Bom demais, tu é doido É o trabalho que crescendo Vai pelo menos aí até o Aras né? ali, ali Depois da entrada do povoado Cafezal. Perfeito é 15 quilômetros de ciclovia A segurança é. que a gente precisa né, como ciclista Já que não temos Também. um local ali para andar Mas a gente se aventura Exatamente. Porque ciclista onde tem espaço Ele tá colocando a bicicleta Exatamente Sobre esse convênio, é, o Hospital de Barra do Chossa, né, vai receber esses investimentos do governo do Estado. Vamos, eu vou ler para vocês. O, governo Albertan, o prefeito Oberdan Rocha esteve na tarde desta segunda-feira, dia 9, em Salvador, para assinatura de convênio entre o município e o governo do estado. O contrato foi celebrado através da Secretaria Estadual de Saúde, visando mais qualidade na atenção básica, focando na promoção da saúde e prevenção de agravos. Barra do Chó, são um dos municípios contemplados, recebeu dois kits de sala de parto importantíssimo e uma sessão de kit de Estabilização que irá compor os equipamentos do Hospital Municipal José Maria de Magalhães Neto. Esse investimento vai ampliar e melhorar os atendimentos prestados pela unidade de saúde, atendendo casos de urgência e emergência e suas mais diversas complexidades. Na oportunidade, o governador Rui Costa assinou 128 autorizações entre convênios e ordem de serviços que beneficiarão 110 municípios baianos. O evento teve ainda participação. Participação direta do governador Rui Costa e do candidato a governador da Bahia, Jerônimo Rodrigues. O Berdão bem. foi longe buscar esse convênio, mas valeu é. muito a pena. Você falando que Albertã foi longe, inclusive lereu. É, a proposta inicial era 10 quilômetros de ciclovia. Albertã correu atrás, brigou, conseguiu, e conseguiu 15 quilômetros. mais oh, 5 km. Ei, Que maravilha. Obrigada, né? Muito trabalho e responsabilidade social. 11 horas e 55 minutos. Alexia, a Defesa Civil, o nosso grupo, a nossa Defesa Civil aqui de Barra Sim. do Choça, se reuniu com a de Vitória da Conquista, né? Para traçar planos para a região. É, e Anne Lima fez uma reportagem a respeito desse assunto, nós vamos acompanhar agora. A Comissão Municipal da Defesa Civil de Barra do Choça esteve na manhã desta quinta-feira em Vitória da Conquista para se reunir com os profissionais da Defesa Civil de Conquista. Visando definir estratégias de prevenção e troca de ideias para eventuais situações de emergências. De acordo com a gestora ambiental da Secretaria Municipal de Agricultura, SEMAGRE, Cíntia de Cássia, a reunião se faz necessária visando a prevenção de acidentes em casos de desastres ambientais, acidentes domésticos e abalos estruturais. Abre aspas. A reunião teve como principal objetivo a troca de experiências, ideias e de prevenção, para que a gente possa fazer uma prevenção da melhor forma possível, quando vier o período chuvoso e ocorrer qualquer desastre ambiental ou acidente doméstico em nossa área de atuação. Enfim, qualquer acidente que possamos intervir de forma preventiva e segura. Fecha aspas, afirmou a coordenadora. Ainda de acordo com Cíntia é meta prioritária da equipe estar sempre preparada para atender qualquer chamado da população. Essa integração entre as equipes do órgão é para qualificar os profissionais da área e manter uma comunicação de assiduidade quando as intercorrências surgirem. Muito bem, 11 horas e 56 minutos. A nossa Defesa Civil em contato com a Defesa Civil de Vitória da Conquista para melhorar, né? Em... Igual, igualmente a moça falou na reportagem. Não que a gente queira que as coisas aconteçam, né? Mas é melhor né? estar precavidos, estar, fazer esse trabalho de prevenção. 11h56, manda um abraço, Alexia, para as nossas três ouvintes assíduas, lá na, na, na Avenida. Na Rua Bela Vista, Sim. Dona Nelita, que não Opa. perde o programa, Eliane, a filha dela, e também a Maria Carolina. Estão sempre ligadas. Eu passei lá esse final de semana, "Nós a gente sempre liga aqui, você não manda abraço. Que coisa boa. Falei, não <laughs> se preocupem, liguem que eu mandaria um abraço na próxima vez. 11 horas e 57 minutos. Forte abraço para vocês, meninas. Agora, agora vamos saber um pouco mais sobre a palestra realizada pela Sala do Empreendedor. Com o tema Vendendo até o Pensamento, quem vai falar um pouco pra gente é Iago Mazzoni, articulador do departamento. Bom dia, gente. Sou articulador do Departamento de Desenvolvimento Econômico, setor que é vinculado à Secretaria Municipal de Agricultura. É, ontem tivemos uma palestra lá no auditório da CDL com Cláudio Luvisotti, palestra muito interessante com o tema Como Vender até em Pensamento. Palestra onde abriu a mente dos empresários, onde o público-alvo foi alcançado, os empresários e os empreendedores do município. Palestras como essa são muito importantes é, para o nosso comércio, porque ajudam aos nossos empresários se capacitar e trazer aquele pessoal que vai comprar fora, que compra em outra cidade, comprando aqui no nosso comércio e fomentando a economia local. Essa palestra foi um recurso que veio do SEBRAE, parceria da CDL e com o Departamento de Desenvolvimento Econômico. Vale lembrar que o palestrante Cláudio Luvisotti é formado em administração, possui mestrado em inovação e empreendedorismo pela Universidade Politécnica de Madrid. Foi um momento único, ímpar, para os empreendedores da nossa cidade. Ele tem também três livros publicados e diversos programas de treinamento de vendas, motivação e liderança. Muito bem, 11 horas e 58 minutos. Já estamos quase finalizando, viu? Tá chegando. Agora. E tem mais uma matéria. Nere, Nereu não, não falou nenhuma atração aqui pro São João. Não entendi, Nereu. Nereu não era esse o tá intuito? Mal Eita, acabei esquecendo. Mas vou deixar para amanhã. Bem. Amanhã. Amanhã tem sim. Nem Com spoiler, certeza. nem dica. Olha. Uma música. Lembrando, lembrando. Que o Sanjão é dia 21, 22 e 23. Aguarda todos vocês lá, viu, para dançar aquele forrozinho. A ah, primeira atração do dia 21. Os melhores forrozeiros tchim, tchim, tchim. aí daqui. Você sabe quem é. Vou deixar aquela pergunta no ar. <laughs> 11 59 O Sérgio uh, Alexia, oh, né, que é o, o Centro Educacional Professor José Amorim. Está Sim. promovendo um projeto de leitura que vai desse mês até o outro. Muito então, o nosso colega Levi Silva tem mais informações a respeito desse projeto de leitura desenvolvido pelo SEJA. O Centro Educacional Professor José Xavier de Amorim Primo, SEJA, com o apoio da Secretaria de Educação, realizou nesta última terça-feira, dia 10, o projeto Descobrindo a Leitura, com os alunos do Fundamental 2, a fim de incentivar o interesse dos estudantes pela leitura. O coordenador de linguagens, Gilberto Chagas, explica mais sobre o projeto. O Sérgio, esse ano, está com um projeto Descobrindo a Leitura. É um projeto que já foi desenvolvido no ano passado, nós damos continuidade. Esse ano, os alunos do 6 e 7 ano estarão, estarão lendo o livro O Catador de Histórias, que fala de um aluno que saiu da Zona Rural, né? um menino que saiu da Zona Rural e veio para a grande cidade e ficou perdido, e através. É, dos objetos que ele vai encontrando, ele vai inventando, vai criando novas histórias. É um livro simples que a gente quer desenvolver nos alunos o gosto pela leitura. Os alunos do oitavo e nono ano vão ler um livro. É O Alto da Compadecida, né, que é um livro clássico de Ariane Suassuna. Depois eles irão assistir o filme. Né, e nós iremos desenvolver com eles também, durante as atividades, é, leitura de, de livros, ao podcast. Teremos também apresentação teatral, música, dança. São várias atividades que nós estamos desenvolvendo com eles durante os meses de maio e junho. Lohane Stephanie, aluna do sétimo ano, participou do projeto. Para ela, é preciso estimular a leitura nas escolas. Eu acho muito interessante o projeto de leitura que incentiva os alunos a lerem, que é uma coisa muito boa. E eu acho que isso deve começar desde cedo, né? que cria um incentivo para o aluno. Eu gosto muito de ler, eu gosto de ler vários tipos de coisa. A leitura é, é, e o estudo também deixa as portas abertas para o futuro. O monitor de língua portuguesa, Tarciso Rocha, também exemplifica sobre a importância de momentos como esse nas escolas. Os projetos que incentivam a leitura, como esse projeto realizado no Seja, são de extrema importância, principalmente nesse momento que a gente pensa a volta dos alunos para um ano letivo inteiro. Presencial, depois de dois anos de, de pandemia no ensino remoto. Então, quando a gente vê os estudantes chegando no colégio e tendo esse contato com a leitura, esse incentivo à leitura, é muito gratificante, porque a interpretação de texto, o contato com os textos, vão estar presentes em toda a nossa vida. E agora, quando é trabalhado nessa fase da infância e da adolescência, né? Aqui no caso desse projeto, vai permitir que lá na frente eh, cada estudante que esteja aqui consiga abrir uma porta com uma chave que foi adquirida com a leitura. Então esses projetos devem ser sempre incentivados, sempre feitos, eh, continuar sendo feitos o que não seja e irem para outras escolas também, porque é um projeto tanto de reparação nesse momento de, de pós pandemia e também de continuidade de incentivo, de inserção da, dos estudantes na leitura. Levi Silva para o rádio da gente. Estamos de volta, mas dessa vez para dizer tchau, porque é meio dia e dois exatamente. O nosso programa vai ficando por aqui. Quero agradecer muito a Nereu que esteve conosco, aos nossos repórteres, Levi Silva, Dion Ferraz, Juninho Novas, Isaac Gregório, Anne Silva. E a Alexia Leite também, por que não? Todos nós, sob a coordenação de José Amorim, gerência de jornalismo de John Ferraz e tendo o nosso técnico de áudio, Augustinho Moreira. Antes de dar tchau, eu gostaria de mandar um forte abraço para as comunidades do Santo Antônio 1 e 2, para os meus avós, Geni e José, que nos escutam e para minha mãe, Alex Muito bem, Alex. 12 horas e três minutos. Ficamos por aqui. Para você, um forte abraço e até a próxima semana. Até. Acabamos de apresentar Rádio da Gente, notícias, informações, tudo o que acontece na administração municipal de Barra do Sossa. Aqui no seu rádio, Rádio da Gente, todas as sextas às 11 horas da manhã na Rádio Nova Dimensão FM. Rádio da Gente, produção: Assessoria de Comunicação da Prefeitura de Barra do Sossa. Trabalho e Responsabilidade Social.